vai voltar a brilhar. Agora defende o remate de Hélder Barbosa. Se recua muito. Quaresma a tentar a trivela. É Edgar e grande defesa de Pesanha. Esta era para golo, cruzamento da Quaresma e Edgar a cabecear para grande defesa de Pesanha. Um voo e a tirar a bola do caminho da baliza ao guarda-redes brasileiro do Passos de Ferreira. Zé Pedro. Pesanha agarra bem o guarda-redes do Passos de Ferreira. Roberto, o primeiro que mostrou a bola, ainda sobra para o brasileiro. Djalma com boa possibilidade, Djalma. E é Pesanha de novo no caminho da bola. Excelente iniciativa no individual do angolano, Djalma. É, e a terceira intervenção que tem. De Maxi Pereira, defesa da Pesanha. Maxi Pereira. Remate de Rui Costa. Defesa da Pesanha, primeiro momento no Estádio da Luz. Adivinhava-se o remate, que é bom o remate, que é boa também a defesa. Atenção a Bíblia, Mantorras rebate, defesa de Pesanha.
O canto do cabeceamento e a bola a passar sobre a barra com uma grande defesa. Hier nog een paar momenten uit de eerste helft met Dembele. Die drie keer goed op doel schoot.